plantação pequena, eram 10 pezinhos ali de maconha, mas quem fez essa plantação e inventou ali um sistema de gotejamento, irrigação por gotejamento, usou garrafas PET para deixar ali água pingando o tempo todo, para que os pezinhos da planta pudessem crescer com saúde. Afinal de contas, estava bem seco aqui na região toda, viu? E aí, essa pessoa que foi criativa, né, para inventar essa plantação aí de maconha com sistema de gotejamento. A polícia encontrou esses pés de maconha numa área rural ali de Leópolis, região de Cornélio Procópio, viu, Riva? E aí, claro, apreendeu todos, levou para a delegacia, só que ninguém foi preso, porque a pessoa responsável não estava no local. Agora a polícia vai investigar para saber se o dono do sítio tinha alguma ligação, se foi ele, se ele estava sabendo, quem foi que inventou esse sistema aí de gotejamento. Seria legal numa horta, né, Rivaroli, mas numa plantação de maconha, a pessoa usando criatividade para uma coisa dessa aí, o que você acha, hein?